E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? No vídeo de hoje a gente vai começar um outro quadro novo, vários quadros novos aqui no canal, que é um quadro que eu queria fazer há muito tempo, porque eu queria passar pra vocês mais coisas sobre filmes, séries e também sobre a Disney e animações, que é uma coisa que eu gosto muito. Por isso a gente vai estrear esse vídeo de curiosidades sobre filmes, séries e animações. Eu tive essa ideia principalmente porque eu já faço vídeos de curiosidades no TikTok e no meu Reels do Instagram. Se você ainda não viu, me segue por lá, que eu posto bastante coisa de curiosidades dos desenhos e de filmes também, eu gosto muito de fazer isso. E aí eu resolvi passar as curiosidades de um modo mais aprofundado e, claro, com mais curiosidades aqui pro YouTube também, porque eu acho que vai ser um negócio legal. Já deixa aqui nos comentários se você gostou dessa ideia e também algum filme, série ou animação que você gostaria de saber algumas curiosidades aqui no canal. Comenta aqui embaixo. Pra começar esse quadro, nós vamos falar de um filme que estreou exatamente no dia de hoje, dia 5 de fevereiro, só que de 1953. É um dos meus filmes preferidos da Disney e é Peter Pan. Mas antes de começar esse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho de notificação. Eu falei rápido, mas é pra fazer, viu? Se você ainda não me conhece, vem me conhecer nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo! Bom, esse filme marcou a infância de muitas pessoas, inclusive a minha. Então eu já queria aproveitar para pedir para vocês para compartilhar esse vídeo com algum amigo ou amiga que vocês sabem que adora esse filme e que com certeza marcou a infância deles também. Primeira curiosidade. Peter Pan é originalmente uma peça de teatro. Como vocês sabem, a Disney é famosa por adaptar histórias que já existem, histórias, contos clássicos. E com Peter Pan não foi diferente. A história de Peter Pan surgiu como uma peça de teatro e só depois, em 1911, que J.M. Barrie transformou em romance, que é o livro que a gente conhece, só que o título original era Peter e Wendy. A gente ainda sabe que a primeira versão teatral dessa peça de Peter Pan estreou no Duke of York's em Londres em 1904. Segunda curiosidade, o pó mágico da Sininho nem sempre existiu. Bom, o que muita gente não sabe é que o pó mágico da Sininho foi acrescentado na história justamente por conta de saúde e segurança das crianças. O pó mágico da Sininho pra gente já é uma coisa muito comum na história e a gente nem consegue imaginar como seria a história de Peter Pan sem o pó mágico da Sininho. Mas a princípio, Peter e os meninos perdidos conseguiam voar sem a ajuda de qualquer magia. E isso era bem legal, mas ao mesmo tempo era muito ruim para as crianças da época que viam aquilo e acreditavam que talvez fosse possível eles conseguirem voar também. Por isso, muitas crianças pulavam de lugares altos na esperança de imitar o Peter Pan. Logo, o autor teve que acrescentar esse pó mágico como uma forma dos personagens conseguirem voar. Sem o pó mágico, isso não era possível. E dessa forma, evitar os acidentes das crianças. Terceira curiosidade. Nosso querido Bacalhau, Capitão Gancho, foi inspirado em outro capitão muito famoso da literatura, o Capitão Ahab, da famosa história Moby Dick, a Baleia Branca. Além disso, dizem que Gancho teria sido um aprendiz do lendário Barba Negra. E também a única pessoa que o Capitão John Silver, do livro A Ilha do Tesouro, temia de verdade. Eu amo, gente, eu amo quando tudo tá interligado. E quando a gente vê, tá tudo fazendo parte do mesmo universo. E bem ao contrário do desenho, no romance, o Capitão Gancho é depressivo, insensível, elegante e muito sério. Na animação a gente sabe que ele é do mal, mas eu gosto muito porque é um dos personagens que traz um alívio cômico pra história, junto com o seu comparsa, o Mr. Smith. O que faz a gente até gostar um pouquinho do personagem, vai? Quarta curiosidade. A Sininho nem sempre teve essa forma humana. Originalmente, ela era só uma luzinha que passeava pelo palco, fazendo alguns sons, tipo, de sininho mesmo. A sua forma humana
americana veio em 1953, justamente com a animação Peter Pan. Desde então, ela tem sido mostrada muitas vezes em séries, filmes e desenhos na sua forma humana, de diversas maneiras também. E embora ela só tenha estreado em 1953 na Disney, Sininho foi um personagem que estava sendo desenvolvido desde 1939. Muitas pessoas acreditam que a Sininho foi inspirada em Marilyn Monroe, mas na realidade ela foi inspirada na atriz Margaret Carey, que inclusive passou 6 meses no estúdio gravando suas ações e movimentos justamente para serem usados na animação. Além disso, ela também dublou uma das sereias do filme. Quinta curiosidade: Peter Pan realmente já foi vilão. Nas primeiras versões da história, o Capitão Gancho não existia e Peter era apenas retratado como um menino que raptava outras crianças por não ter com quem brincar. Só que quando essas crianças cresciam, ele as jogava no mar. Então essa coisa do Peter Pan ser realmente o vilão não é somente uma teoria. E depois de algum tempo, claro, Barry, o autor, mudou a obra porque achava que essa história seria muito sombria. Inclusive, existe até uma teoria entre os fãs, é claro, que os piratas seriam justamente essas crianças que o Peter jogava no mar, só que sobreviviam. E que, inclusive, o Capitão Gancho seria uma dessas crianças que, é claro, quer se vingar de Peter Pan o tempo inteiro. Sexta curiosidade. Ainda sobre a primeira versão do conto, os meninos perdidos acreditavam que ficando na Terra do Nunca, eles nunca envelheceriam. Mas com o passar do tempo, eles foram vendo que isso era uma grande mentira, já que o mais velho dos meninos perdidos começou a envelhecer em determinado tempo. E eles perceberam que mesmo que essa ilha retardasse um pouco esse processo, a única pessoa que tinha esse poder de nunca crescer era o Peter Pan. Sétima curiosidade. A história foi inspirada no irmão mais velho do autor, Barry. Isso porque o irmão dele morreu um pouco antes do seu aniversário de 14 anos. Então ele e sua mãe costumavam dizer que o irmão era a única criança que eles conheciam que nunca cresceu. Oitava curiosidade. Uma das coisas mais difíceis de serem desenhadas pelos animadores eram os voos do Peter Pan. Principalmente porque não era apenas os voos, mas sim muitas cenas em que ele flutuava no lugar de andar. Nona curiosidade. A história originou diversas outras adaptações, tanto em animações quanto em filmes e em séries. Temos muitas versões do filme, como Em Busca da Terra do Nunca, A Volta do Capitão Hook, Peter Pan, o filme, e Peter Pan, e muitas outras adaptações de séries que contêm os personagens Peter, Sininho e Capitão Gancho, como por exemplo Once Upon a Time. Décima e última curiosidade, que pra mim é uma das mais legais. Muitas pessoas falam que existe essa ligação entre todos os filmes da Disney, como se eles fizessem parte do mesmo universo, e a gente consegue perceber isso através de easter eggs. Nesse filme a gente pode encontrar uma relação com o filme A Princesa e o Sapo. Tem um spoiler, ok? No final do filme A Princesa e o Sapo, o nosso querido vagalume Ray acaba falecendo, indo de encontro à sua querida namorada Evangeline, que é a estrela mais brilhante do céu. Quando ele passa dessa para melhor, ele se transforma na estrela que fica justamente do lado da Evangeline. E a gente vê aquela famosa cena que aparece nos filmes da Disney, que é da estrela maior e da estrela menor juntas brilhando no céu. Que é, inclusive, uma parte muito importante do filme de Peter Pan, porque quando Peter leva Wendy, João e Miguel para a Terra do Nunca, ele conta o famoso caminho para chegar até lá, que é seguindo a segunda estrela à direita. Muitas pessoas dizem que por isso o filme da Princesa e o Sapo se passou antes do filme do Peter Pan. Mas aí já entra em outra história, outras coisas muito complexas e até confusas, que quem sabe eu posso falar no próximo vídeo pra vocês. Claro, né, gente? Compartilha com um amigo. Vamos ajudar Mari Ramos? Deixa aqui nos comentários qual dessas curiosidades você mais gostou e também quais outros desenhos e filmes você gostaria de ver nesse quadro aqui do canal. Não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like. Um beijo e até a próxima!